Tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Eu sou a Gleide Inês, e vocês estão vendo aí como que ficou o vestidinho amarelo que eu mostrei pra vocês que a gente fez no último vídeo aqui no nosso canal. No vídeo de hoje a gente vai fazer o vestido rosa, ou pelo menos começar o vestido. Eu quero começar esse vídeo agradecendo a todo mundo que tem vindo aqui e tem ajudado a gente. Hoje a gente bateu a nossa marca de 74 mil inscritos. Eu tinha feito um cálculo de quando a gente chegasse mês de junho, a gente tá com uns 80 mil. Mas nem tudo é como a gente planeja, nem tudo é como a gente sonha. Tem algumas coisas que meio que fogem um pouco do nosso controle. Um pouco não, na verdade, as coisas fogem tudo do nosso controle, né? Porque a gente faz um plano e Deus faz 10. Na verdade, nem que Deus faça 10 planos, a gente é que não sabe o que é melhor, ele é quem sabe o que é melhor. E aí, hoje a gente tá aqui com 74 mil inscritos. Muito obrigada de coração a cada um dos nossos amigos. De você que está aqui desde o primeiro vídeo, a você que está chegando para ver esse vídeo, seja muito bem-vindo. Ajude a gente, deixa o like, se inscreve, compartilha, clica no sininho de notificações. A gente trabalha com moda de uma forma diferente. A gente não faz crochê contando ponto, contando carreira, nem com tabela de pontos para fazer qualquer peça. Eu acredito que cada pessoa é única, cada modelo é único e você tem o direito de ter a sua roupa personalizada sob medida para você. Então nós trabalhamos com contagem com medidas em centímetros, modelagem de crochê. A gente faz modelagem em crochê. A gente faz moda em crochê. A gente não faz só artesanato, não, tá? E aí, como é muito caro, como o custo de produção hoje de uma peça em crochê está muito alto, e também os vídeos ficariam muito longos, não conseguiria atender a toda a demanda que eu recebo, optei por fazer as peças na versão em miniatura, fazendo todas as explicações da forma mais detalhada possível para todo mundo. Essa conversa toda no começo do vídeo, gente, é para que vocês, para que quem está chegando agora entenda o que está acontecendo e não venha dar aquele comentário chato, né? Apesar de que hoje eu sei que esses comentários chatos são de uma única pessoa que não tem o que fazer e que fica vindo aqui só encher minha paciência. E que eu sei que a maioria das pessoas gosta do nosso trabalho. Bom, eu já ia fazer esse vestido rosa aí. Eu acredito que vai dar pra gente começar pelo menos com essa parte de cima. O vídeo vai vir em dois idiomas, em português e espanhol. E bora lá, agora eu vou fazer a parte em espanhol. Olá, chiquitas, bienvenida. Este, hoy nosotros vamos hacer este vestido hermoso de color rosa que hay mirado en la empezada del vídeo. É um projeto muito bonito que me encanta muito. Hace tiempo que ya imaginaba yo hacerlo y ahora lo vamos a lograr. En este canal se hace crochet de moda a crochet. Nosotros no hacemos solamente prendas de crochet, vestidos de crochet, solamente manualidades. Hacemos moda a crochet, modelaje de crochet. Hacemos prendas. Y utilizo las muñecas porque la producción de una prenda de crochet hoy es muy caro. Nosotros no tenemos ayuda de otras personas, de otras instituciones de marca de hilo, nada. Hacemos todos por cuenta de nosotras mismas. Las manitos, el estilo que yo lo consigo comprar con lo que gano, que YouTube me paga por el trabajo que le pongo los vídeos acá. ¿Sí? Bueno, si por favor si te gusta, regálame tu like, comparte en redes sociales y dime en los comentarios si te gustaría que yo hiciera un canal solamente para vídeos en español. Yo voy a hacer un vídeo hablando con ustedes en español, haciendo la explicación por completo de lo que tengo mal en mi cabeza para hacer. Creo que lo van a salir en próximo. Mañana, no, después de mañana sale el vídeo. Yo voy a hacerle lo que tengo que decir muy bien, muy, muy, muy bonitito, muy bien hecho, para que toda la gente lo consiga lograr. Y dime en los comentarios si quieres que yo haga un canal solamente para los vídeos en español. Es un nuevo canal donde voy a poner solamente los proyectos en español. No son todos los proyectos, ¿sí? Estos van a ver el proyecto en portugués y van a decir en español. Es decirme en los comentarios, hazlo esto en español, por favor, tenemos esas dudas. Y así, yo les voy a hacer la posibilidad ya solamente los proyectos que ustedes le van a elegir o los proyectos que ustedes me pidan solamente para que lo hagas en español. ¿Sí? Si te gusta, regala tu like, comparte en redes sociales y vamos al vídeo de hoy. Bom, meninas, eu falei também que para o pessoal em espanhol, que se alguém quiser que eu faça, eu pergunto para a pessoa, vocês querem que eu faça um canal só para espanhol? E nesse canal a gente não vai fazer todas as peças. Serão peças que as pessoas vão me pedir nos comentários para que aquela peça seja feita somente em espanhol. E ou outro projeto que me digam, olha, fazer essa aula só em espanhol. E aí, se vocês quiserem que a gente faça em português, eu faço em português aqui para vocês também, tá bom? Bom, o vestido de hoje ele é um vestido que inicia da cintura, tal qual esse que ela tá usando, e trabalha essa parte de cima. O detalhe é que você vai notar que nesse ponto daqui para cima do ombro, ele tem um babado, né? Ele tem uma alcinha que vai formar daqui de cima do ombro para trás, uma alcinha, e daqui mais ou menos ali da cintura para cá, e vai fazer um babado. Eu acredito que esse babado vai até a parte de trás das costas do mesmo ponto, do mesmo jeito.
Esse tecido originalmente está feito numa renda que tem elasticidade, não é de crochê nem é de tricô. Então a gente vai ter que fazer alguns ajustes. Ajustes que eu vou ter que fazer. Meu vestido vai ter que estar mais sobre as costas para a confecção. E a gente não vai poder planejar para ficar tão bem feito assim. Até porque eu vou trabalhar com miniatura, tá joia? Para nossa miniatura, eu vou usar um fio de 151 tecs e aconselho que você utilize também o fio de 151 tecs para confeccionar. Uma outra opção seria você utilizar um fio mais fino, de 145. Eu poderia ainda, para nossa miniatura, usar esse. Vocês sabem quem vai jogando hoje? Porque eu não aguento mais esses camaradas. Deixa, não sei se vocês estão ali no bar, gritando: é gol, é gol, é gol, é, ah, não sei quem foi ganhando, não sei quem tá jogando, né? Outra opção que eu teria seria trabalhar com fio rendeira, que é esse fio aqui, que ele é super fininho e que ele também seria uma boa opção para fazer as miniaturas. Porém, o ponto fica muito pequenininho e vocês não iriam conseguir enxergar direito. Então, eu tô trabalhando com fio de 151 tecs e fazendo o melhor possível, tá bom? E aí, vamos começar? Chiquitas, este proyecto se empieza de la cintura y se trabaja hacia arriba haciendo la blusa. Después se hace la falda. Tiene los volantes en esta parte, mira de acá de la cintura. Se hace como si fuesen unas alzas de acá hacia la espalda. Y se pone el volante acá de este modo. Acuérdate que este proyecto, la original, no es de hecho crochet. Es una tela muy diferente de crochet. Tiene elastano, o sea, es elástica. Y a la crochet no se puede poner elastano. Sí, le voy a empezar de la cintura hacia arriba del hombro y hacia la espalda, trabajando de crochet. Le voy a poner un hueco, una abierta a la parte de la espalda, para que se quede bien ajustado, como les mira la parte inicial. Imagino yo que la falda se voy a poner, no sé si lo voy a hacer, conseguir lograr hoy o si lo voy a hacer en otro proyecto, otro día, próximo vídeo. Bueno, le vamos a empezar. Ya sé yo que son 40 y pocas cadenitas para empezar la falda, la cintura y le trabajo arriba. Haré yo una vuelta de puntos altos. Bom, eu já sei que ele começa na cintura com mais ou menos uns 40 e poucos pontos. A gente vai trabalhar para cima com leque e para saia também serão leques. Eu vou fazer a volta em correntinha, algumas carreirinhas de ponto alto para serem a base da cintura, tá? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ah, é importante falar também para vocês uma coisa: deixe uma quantidade par. Tá bom? Porque o barra ou aquele babado ele vai ficar exatamente em cima do ponto de ponto certinho. Vai ter que dividir em quatro partes, tá? Vocês vão ver bem direitinho como é que vai ficar pra marcação do lugar do babado. E vai ter que ser feito logo na próxima carreira, quando a gente for começar a fazer o. Quando a gente for começar a trabalhar a parte do decote. Vai trabalhar logo a parte do ponto que faz o colete, tá? Não vai ser possível fazer depois, não, porque a gente vai colocar uma fileira de ponto alto lá só pra fazer isso. Deixa eu ver. Eu vou marcar a cintura. Logo vou ver se já tá com a medida da cintura. Não tá, não. Tá mais um pouquinho. Correntinha aqui. Vou fazer os pontos altos e já volto. Bom, as chiquitas, levou-se a lavoura de pontos altos nessa base. Levamos a ser também a corda que tem que ser a divisão por quarto. Por quatro. E se vai ser a divisão logo agora, quando pensamos esta volta de pontos altos que lo vamos a hacer. Porque ya se van a poner un arriba del pecho, o del otro del pecho, y la espalda también, donde se van a poner. Es una línea recta. O si nosotros tenemos que la base hecha, ¿sí? Y en un ratito ya voy a hacer la vuelta de puntos altos, que es muy sencilla. Y si empezamos con la cadenita que tiene el ancho de la cintura. Y un ratito. Pronto, fiz aquí mi carrera inicial de punto alto, com 30 pontos. Primeira coisa que eu tenho que fazer é marcar o que vai ser debaixo do braço direito e debaixo do braço esquerdo, ou seja, dois pontos de capa, né? Eu vou dobrar minha peça, eu só tô com 30, eu vou dividir 30 por 2, dá 15, certo? Tenho 30 pontos, eu vou dividir por 2. Vai me render 15 pontos, né? E eu hice a volta de pontos altos e eu tenho 30 cadenitas, ou seja, vão ter a quantidade que necessitem. Le hacemos a divisão por 2, delante da espalda, ou seja, 30 divisão por 2, 15. Mira, 15. Agora, eu vou marcar. Assim nós todos encontramos a parte de abaixo do braço, onde se assiste, sim? Nas laterais. Como eu sei agora que são 15, eu vou dividir aqui o 15 por 2 novamente, porque eu tenho o corte direito e o corte esquerdo, com a peça aberta nas costas. Logo, novamente, eu divido por 2 para que me quede com a espalha delantera, direita, e a outra lado. E como nós dissemos? Esquerdo? Sim, não me acordo como é. Divido por 2. 7 medios, o sea, tengo que hacer 6 puntos. O sea, para encontrar la media de la espalda. Y ahora, ya le voy a poner un alimento. Voy a tener que hacer, dividir por nuevo, de nuevo para encontrar. Sé que son 6 puntos. 1, 2, 3 para subir. Y voy a hacer 2,
três, quatro, cinco, seis. No ponto 7, eu vou fazer o aumento. Um, dois, três. Agora, me deu um novo. Eu vou fazer 15 pontos altos, que é aquela quantidade total. Olha, vou ver se ela quando é ponto total, quando estamos delante. No certo, divisão por 2. São somente os 15 pontos, tá? Sim? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Espera. Eita, nós, eu fiquei aqui, gente. Deu um nó. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. É até ali. 11, 12, 13, 14, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 15 aqui, o aumento aqui também, 1, 2, 3, eu vou terminar para trás. Um ponto para cada ponto da minha base. Agora a gente vai dividir de novo, porque a gente vai começar a trabalhar os leques, tá? Para poder deixar o ponto de fazer o babado. Meu pai eterno, tô feita aqui. Isso aqui, olha o serviço. Aguenta só um segundinho que eu tô tentando desatar esse nó, porque isso aqui tá um negócio feio, olha isso. Agora vai isso que vai. Ah, agora vai. Bom. Vamos trabalhar um ponto para cada ponto de base. A gente vai ter que fazer a divisão de novo, porque eu preciso marcar o ponto onde eu vou colocar o babado, né? Deixa eu começar a trabalhar os leques. E eu vou manter esse aumento aqui de lado, na lateral da minha, aqui nesse ponto aqui de lado, debaixo do braço, onde eu fiz os três pontinhos, até que eu tenha a largura do meu busto, tá joia? Então, vou fazer o seguinte. Agora, nós vamos acelerar a divisão novamente, para que nós lo encontremos onde vamos a poner lo ponto alto para poner a base para hacer lo volante, ok? Então, já sei que são 7 pontos aqui, então vou colocar, são 6 pontos, dividido por 2, 3. Então, vamos lá. No terceiro ponto, eu vou colocar o meu aumento. Vou fazer as três correntinhas para subir aqui na lateral. Um. Dois. Peraí. Porque um ponto desse aqui já vai ficar para cá. Então, vamos lá. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8. Então, 8 pontos, certo? Então, 8 dividido por 2 dá 4. Não posso colocar 3. E aqui eu vou colocar o meu leque. E já posso ir pra frente. Da frente aqui eu vou colocar meu leque. 1, 2, correntinha. Opa, não posso não. Calma. Aí vai ficar o ponto alto, meu filho. Calma aí. 3, aí aqui eu vou fazer o meu leque. 1, 2, correntinha. Um, dois. Nesse ponto aqui, eu vou colocar o ponto alto. O restante todo não vai ter ponto alto, tá? Aqui eu vou colocar o leque. Novamente, aqui tem o aumento, aqui tem o ponto, né? Embaixo do braço, a gente vai manter o aumento. Mas como é que eu vou manter o meu aumento? Eu vou fazer o seguinte, ó. Um, dois, 3. Aqui na frente é a mesma coisa. Vou ter que pegar a quantidade de pontos que eu tenho na frente e novamente encontrar. Eu sei que eu tenho o meio da frente, que eu não vou trabalhar com ele. Então, vamos contar quantos pontos a gente ficou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Fiquei com 17 pontos, né? Então, tá. Então, 17 pontos aqui na base. 17 dividido por 2. Vai, dá 8,5. 8,5 dá 8. 8 dividido por 2 dá 4. Então, eu vou contar
Vou fazer quatro leques no espaço onde seria o quinto ponto para fazer um ponto alto. É esse ponto alto aqui que vai me definir aonde eu vou fazer. Eu vou fazer do meu jeito, dobrando meio que mais fácil para mim. Porque aí eu já sei onde é que vai ficar meio estranho. Que aqui. Encontrei aqui o ponto. Meio das costas, encontrou pro meio da frente. Debaixo vai estar aqui. Aí agora aqui, eu sei que é nesse ponto aqui que eu vou colocar o ponto alto. Então vamos lá. Um, dois, três, quarto ponto é ali. Agora aqui eu vou fazer o meu leque. Um, dois, correntinha. Um, dois. Senhor, eu sei que tu me sonda. Nossa, o YouTube não me bloqueia, não, seu YouTube. É pra assistir no YouTube? Pronto. Gente, menina, tá me irritando. Deixa eu só um segundo. Agora vai. Desmanchei os nozinhos da linha. Agora eu vou marcar o ponto certinho, que é aqui. É a base do lado de fazer o meu leque, tá? Olha, fazer o ponto alto, tá? Que eu vou pro meu leque novamente. E a gente vai trabalhar leque por leque. Não vou me preocupar com outra coisa. Não sei fazer meus leques aqui na frente, né? O ponto alto vai ficar só naquele ponto ali, que vai ser a base para trabalhar o padrão de ponto lá de cima. Mais aqui um. Onde vai no ponto certinho, a gente vai e coloca o ponto alto. Bom, esse tem que ficar exatamente em cima da lei da. De um quarto da divisão do. Um quarto do busto. Aqui no ponto, já tá no ponto? Tá no ponto, eu acredito que esteja. Aqui vem o leque. Novamente. Tem que ter o um aumento debaixo do braço, porque é pra colocar. Fazer o aumento da largura do busto. Ah, mas agora chegou a medida do busto, o que que eu faço agora? Para de fazer aumento. Não faz mais aumento. Chegou na medida do busto? Perfeito. Não aumenta mais, tá? É padrão. Não aumenta mais. Tá? Aqui vai o leque. Aqui é o lugar do leque, tá? Ó, certinho. Já que eu fiz um lado, eu vou fazer do outro. Aqui eu faço novamente o leque. E vai pro ponto de borda lateral. Chegou na medida do busto que eu quero. Aí é importante, daqui pra cima a gente vai manter o ponto alto em cima do ponto alto. Porque nele que a gente vai trabalhar o babado. Um, dois, três. Eu tenho até que ver se aqui não já passou da medida do busto. Se já tiver com a medida do busto, a gente não aumenta mais. Tá joia? Leque dentro de leque. Ponto alto em cima do ponto alto. E mantenho. Tá com a medida do busto? Segue o bonde, não aumenta mais nada. Mantém somente os pontos altos em cima do ponto alto que é pra ser. Debaixo do braço, tá com a medida? Maravilha. Você trabalha no pontinho do centro que é pra ser o leque. E pronto. E vai. É o básico. Não tem mais o que fazer além disso. Tá? Fez os leques, fez tudo? Ótimo. Chegou na altura da cava, a gente separa a frente e costas. Trabalho separado. Você vai notar que a peça na original ali, ela tem um decotinho V. Tipo um negócio de coração, meio vizinho, meio coração, né? Como a gente tá trabalhando com o leque facilita um pouco. Porque quando a gente vai diminuindo as laterais, o leque, quando a gente diminui, ele facilita muito na hora de fazer um decote em V, por exemplo. Ó. Leque dentro de leque. Eu vou ver aqui até onde ele vai. Que eu quero ver ali a altura que já tá perto da separação de cava. Que eu não lembro mais quantas carreiras são até chegar na separação da cava. Porque se já tiver perto, aí é só correr pro abraço. Aí, se prepara que domingo tem edit no canal. Sábado tem edit no canal de videozinho das peças que a gente já fez. E eu tô preparando uma surpresa pra vocês pra o final do mês. Assim que a gente bater 80 mil inscritos. Ó, cheguei aqui no momento, novamente, ponto do centro eu faço. O leque. Que já tá com a medida do busto.
Se não tiver, eu tô ferrada. Eu vou ter que desmanchar e aumentar ou então diminuir. Né? É claro que eu vou ter que diminuir. Tô 90% de certeza que eu vou ter que diminuir esse negócio aqui. Tem que desmanchar pra diminuir porque tá muito largo. Leque daqui. E não tem como diminuir. Leque é um padrão de pontos que não se diminui. Tá bom? Tô chegando aqui no final da carreira. Aí agora é só você trabalhar. Até chegar na altura da cava. Lembrando que você tem que manter esses pontos altos, porque é nesse que a gente vai fazer o nosso babado, tá? Bom, essa é a primeira parte do vídeo. E eu quero de coração agradecer a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. E te convidar para ficar comigo para o próximo vídeo amanhã, a gente continuando. Eu vou ver se já tá na medida, como é que tá aqui. Deixa a minha amiga aqui embaixo, pertinho de mim, escondidinha, para o YouTube não dar depois B.O. aqui. Ah, que parece. Gente, por incrível que pareça, a medida tá perfeita. Ainda leva mais uma carreira aqui. Eu não precisava ter feito o segundo aumento que eu fiz, mas eu já fiz, sem problema não. O babado vai ficar exatamente no ponto certo, ainda pra ficar. Ele tá um pouquinho só mais largo que o que é pra ser. Ô, dupla! Parou de briga? Não, é passando para aí. Sai daqui, sai! Tá no ponto certinho aqui. Ai, eu queria mostrar, mas não posso. Eu acho que vou ter que desmanchar só essa primeira, essa carreira de baixo que eu fiz, que eu botei os homens debaixo do braço, que não precisava, mas não tem problema nenhum. Mas eu vou fazer assim. Tá vendo? Vai ficar exatamente desse jeito aqui. E só falta mais umas duas carreiras, eu vou chegar no ponto de diminuir, dividir, separar a cava e frente e costa trabalhar as cavas. Isso a gente faz no vídeo de amanhã. Bueno, chiquitas, mira como é, está. Los puntos altos serán la base para poner nuestros volantes. Lo mío se quedó un trocito más ancho de lo que necesitaba yo. Y creo que voy a tener que deshacer esta parte para que la mañana nosotros logremos hacer la parte del escote, los volantes y le empezamos la falda. Bueno, si te gusta, muchas gracias y hasta mañana.